pessoal, tudo bem com vocês? Aqui estou bem, graças a Deus. Estou aqui hoje, pessoal, com mais um vídeo para o nosso canal. Espero que vocês vão gostar de me acompanhar até o final. Se inscreve quem ainda não está inscrito, deixa seu like, comenta o que vocês acham dos vídeos. E vamos aí me seguindo, pessoal. O dia hoje amanheceu mais fresquinho, deu uma librinada à noite. Ah, bateu um pouco da poeira, né? Pra vocês verem, ó, como é que amanheceu, ó. A serra tá com as nevinhas, tá bem gostoso aqui hoje o clima. O sol tá começando a dar uma esquentadinha. Tá com o tempo hoje, pessoal, bem gostoso, bem fresquinho. E vamos lá pro vídeo, pessoal. Quero mostrar pra vocês aqui esse pé de... Isso é uma... Eu não sei se é combustível, pessoal. Ó, pra vocês verem a florzinha que linda, ó. Essa semente vem dentro do coentro, né? A gente planta o coentro e nasce esse pé de folha. Ó, pra vocês verem como é que é linda as folhas, ó. Parece mostarda. E a gente não come, porque a gente tem medo de comer e não ser combustível, né? Aguente vocês aí que conhecer. Vocês me falam aí se é combustível, como é que chama, o que que é, pessoal. Alguém que conhecer o que é essa planta. Ó, aqui é a semente dela, ó. Ali tem uma seca, vou mostrar pra vocês ali. A gente já colheu esse coentro aqui, ó. Vai precisar arrancar pra plantar outro, né? E ele tá aqui no meio. Bem verdinho. Se eu acho uma semente seca aqui, vim mostrar pra vocês. Dá bastante semente, ó, pra vocês verem, ó. Os cachos. Tem uns aqui, mas não tá muito seca ainda, mas eu acho que ela tem semente. Como é que é tão linda a florzinha? Florzinha roxa. Não deu pra me achar a sementinha seca, pessoal. Ó, daqui é verde, ó. Mas ela é bem mais miudinha, né? Ela fica pretinha. Porque tá molhada aqui, por causa que librinou a noite. Ó, pra vocês verem aí, ó. Ela não é grande assim, né? Ela é menor aqui porque tá verde. Mas a sementinha é pretinha. Vem bastante no meio dos coentos. Aí dá esses pés lindos, ó, com essas folhonas. E a gente não sabe. Ah, as baixas secas aqui, ó. Olha aí, pessoal, ó, sementinha. Mas mesmo assim, ainda não tá pretinha, né? Porque ela tá bem nova. Mas eu acho que ela fica pretinha. Parece que é pretinha o dia que veio, que a gente viu no meio do coentro. Mas a sementinha é dessa aqui, é assim, ó. Esse é um canteiro novo, pessoal, ó, ainda não nasceu. Vai nascer, vai levar uns 5 dias ainda para nascer. Essa aqui já tá começando, da caixinha também, ó. Essa é uma horta nova, ainda não catou. Aí, ó, os pés já tem caixinha, ó. Bem linda, bem florida, né? Logo ali, aqui é a cabeça de boi. A gente se pendurou aqui, disse que é muito bom, né? Apanhar cabeça de boi na beira da roça. Logo aqui tem a outra horta novinha. Logo lá em cima, na beira do pimentão, tem a outra, né? Que eu mostrei pra vocês outro dia, que eu tava molhando. E assim por diante, pessoal. Não pode deixar faltar. Mostrar a leitoinha ali pra vocês.
tá bem buchuda. Já falei pra vocês, né? Que ela tá prenha. Não sei como é que fala que a leitoa fica. Mas tá cheio de leitãozinho no bucho. Né, Totoinha, né? Né, Totoinha, né? Você tá com leitãozinho no bucho? Deixa eu ver o bucho. Deixa o pessoal ver o bucho. Tá com fome? Você não comeu ainda não? A barriguinha já tá bem grande. Ela não deixa ver? Já tá descendo o brinho, ó, que bonitinho. Então, pessoal, essa roça de quiabo aqui da frente da casa, ó, já tá bem velha, né? Já tá, o quiabo já tá velho, tá produzindo mais pouco. E a gente já plantou outra roça lá na beira do rio. Depois eu vou mostrar lá pra vocês que a gente plantou, porque pra não faltar, né? Quando daqui acabar, a gente não estiver achando mais, a de lá já tá produzindo. Ah, pessoal, na roça da beira do rio comigo, eu vou mostrar pra vocês lá onde a gente plantou o quiabo, como é que tá a roça lá, como é que tá o rio. Me acompanha aí, vamos lá. Galinha, pessoal, muita manga caindo no chão, ó, pressa pra chupar, tá picada de mico, de passarinho, vai comer, aí a manga cai, aí a gente recolhe pras galinhas, né, dá pras galinhas. Tá, negão, a manguinha, negão.
tudo chupa manga, pessoal. É galinha, é cachorro, é bode. Deixei a caixa enchendo e fui para a roça buscar as mangas. Olha para vocês verem, o rio de água já está aqui, a caixa encheu e derramou para cima, pessoal. Meu Jesus do céu. Olha só. Olha lá, derramando para cima. Vou trancar a bomba ligeira aqui. Achei bastante manga, pessoal, ó. Achei manga para as galinhas e achei manga para chupar também, ó. Que delícia. Achei umas mangas rosa bem linda, ó. De vez, aqui tá de vez, ó. Achei madura também, ó. Que delícia. Amo manga rosa, pessoal.